Caralho, os caras que parecem boneco de anime, pô, brigando. Eita porra. Pelo menos o gordo matou o cara. Caralho, o cara chegou aqui alucinando. Oh, meu irmão, vou fazer o seguinte. Cheguei, campeão. Porra. Caralho, esses caras tá meio nervoso. Os caras querem briga de torcida mesmo, com um pedaço de pau e pra cima com tudo, velho. Deixa eu pegar aqui um também. E viado. Nice. Eita. Porra, essas esquivinhas desse gordo aí tá bronca, viu? Bicho fica invencível, meu irmão. Ok. Tinha outro negócio ali, eu nem vi. Outro barril. Daisy Cutter. Acho que eu tô ligado com o golpe esse. Não sei se é tão bom não. Vamos lá. Eu espero que tenha uma vidinha aqui, né, velho? Tem uma fada por aqui. Vamos ver qual é isso aqui. Vamos ver, né? Espero que não seja. Tá, pô. É, velho, deu merda aqui. É, isso com o samba é massa. Ai! Será que se eu morrer eu perco minha vida aqui e pego meu negócio? Porque se eu perder meu amigo, eu vou me sentir muito otário agora. Ainda bem que eu. Eu tava, não sei se eu tava. É, acho que eu não perdi nada não. Vou deixar isso aí pra lá. Espalar. Isso aí tá sem futuro, velho. Vou usar um negócio aqui. Ei, quase que eu uso o negócio errado. Vou usar o Daisy Cutter, não pode. Segura aí. É, esse golpe é bom, velho. Me arrependi de ter usado nesse cara agora. Esse golpe é bom. Caraca, velho. Essa rasteirinha aí tira um dano da bexiga. Meu irmão, pra onde eu tô indo com uma vida desse tamanho? Vamos lá. Eita, pô, esse bicho é chato demais, né?
cara fica jogando coisa. Oh, errei. Ai, tá bexiga. Não sei se derrubo logo o outro também. É. Nesse caso eu só faço sucumbir mesmo. Sucumbo e morro. Eu acho que é melhor derrubar os dois logo, né? Deixa eu ver esse negócio aqui. Tá bexiga. Pô, ainda pegou, velho. Jogo ladrão, meu irmão. Deu um golpe quando eu tava subindo o negócio. Segurei. Pronto, derrubei um já. Será que ele veio pra cá? Se ele vier é melhor, né? Olha aí, ó. Agora tem que não levar do outro. Pronto. Passa a chave pro pai. Eita, meu irmão, velho. Eu vou ter que lutar com um. É foda, né, meu? Acabar com esses caras logo, velho, que eu não tô com paciência, não. Fudeu. Não fudeu tanto. Deixa eu dar logo um negócio aqui, véio, que eu tô com paciência não. Beleza, velho. Para essa cutscene aí, mano. Pronto. Ainda não tô de muita coisa não, que é para ser esses caras aqui agora. Pronto, deixa eu pegar isso aqui. Pegar esse poste aqui pra dar nos outros. Não pegou o outro. Caralho, velho. Pô, velho, pensa no cara mais chato que é esse cara, velho. Me solta, viado. Meu amigo, deixa eu correr, velho. Para de me agarrar, velho. Com calma. Isso, boa. Matou o menino ali. Rápido! Boa, já foi uma. Agora é a outra. Ai, velho. Pô, esse cara enche o saco, velho. Pensa num bicho cabuloso, mano. Meu Deus do céu, velho. Pô, dá um tempinho aí pra mim, mano. Beleza, segura essa aí. Pronto, então não quebrou metade do negócio. Quase. Quase que quebra. Só mais uma. Não para de vir viado, meu irmão. Só mais uma. One more. One more time. Já dizia o Daft Punk. Pronto, boa. Quebrou, foda-se agora. Resta. Não. Não era nesse cara não, mas beleza.
Tem mais um poste aqui, não? Tá ali nos outros. Segura aí. Quebrar negócio aqui. Opa, que eu fui matar esse cara, velho? Não, velho. Deu golpe errado. Maravilha. Pega ele, negócio. Pega. Não, não, não. Sai, sai, sai. Isso. Caralho. Que cagada, velho. O Paimon tá foda aqui, Paimon. É o demônio de hereditário isso aí, velho. O bicho não para de perseguir a família do cara. Na moral, velho, o que quebra gameplay é esses demônios aí, velho. Vida, né, meu amigo? Cara, tá caindo os FPS aqui. Deixa eu ver se meu PC não tá pegando fogo, definitivamente. Porra. O PC tá meio nervoso. Deixa eu ver quanto deu aqui já. Meia horinha. Lado errado. Vamos só passar nessa parte aqui e eu paro. Já já eu tenho que sair. Caralho, até uma. Vou ter que brigar com uma porta. Posso fazer assim, ó. Ai, tá. Apanhei pra uma porta, velho. Yeah. Cara, é o cara da Horyuga. Beleza, amigo. Vamos fazer o seguinte. O que eu tô fazendo com esse cara, velho? Movimentos meio estranhos ali, né? Rolou um. Onde que eu tenho que ir então, velho? Que spa. Ok, acho que eu vou parar por aqui mesmo, véio. Depois eu jogo mais. Meia horinha já. Acho que eu só vi por cima, né, velho? Olha a merda que eu fiz. Vai ter broca não.